Boa noite, sejam bem-vindos a mais um Conversa Legal. Conversa Legal, como sempre, trazendo temas atuais aí para o mundo jurídico, né? E não é diferente hoje, na data de hoje. Hoje a gente vai falar sobre, olha que tema legal, como os advogados de negócio podem ajudar as empresas no momento de crise econômica. Nada mais atual, né? E para falar sobre esse tema, eu trouxe aqui o Leonardo Baren Leite, que, na verdade, é o único convidado do programa Conversa Legal que veio já 3 vezes aqui pela sua relevância, pelo seu conteúdo. Leonardo, boa noite. Boa noite, Alexandre. Muito obrigado. É um privilégio estar aqui com você e debater um pouquinho com os empresários, com os executivos das empresas, os advogados de negócios, e especialmente no momento que todo mundo precisa ajudar o Brasil, né? Então, cada um na sua, vamos ajudar. Com certeza. Leonardo, eu queria que você se apresentasse um pouquinho para o nosso internauta. Eu sei que muita gente já conhece o Leonardo, mas queria que você falasse um pouquinho da sua carreira aí. Ok, vamos lá. Eu estou fazendo 30 anos de advocacia, já passei por várias crises, até por isso que a crise incomoda, mas ela não pode te assustar. E eu venho cunhando essa expressão advocacia de negócio, porque é mais ou menos o que eu faço. Para aqueles que são advogados, vão falar, mas qual é a área de negócios, né, dentro da nossa grade de um curso jurídico? É uma mistura, né? Eu trabalho com societário, trabalho com fusões e aquisições, eu trabalho com contratos, trabalho com propriedade intelectual, com governança corporativa, com compliance, com internacionalização de empresas, crescimento de negócios. Mas eu chamo de direito de negócios porque eu acho que é uma mentalidade da advocacia que ainda é nova, em que o advogado da área empresarial percebe um outro nicho, né? Advocacia empresarial, no sentido brasileiro, basicamente é tudo que tem a ver com empresa. Mas nem tudo que você advoga para a empresa tem a ver diretamente com o negócio dela. Muitos dos contenciosos, uma discussão até imobiliária, às vezes, elas atrapalham a empresa, se for um problema, mas não é o próprio negócio. Eu sempre dou um exemplo prático. Se você trabalha para uma montadora, o seu negócio é o mundo automobilístico. Você trabalha para alimentos e bebidas, esse é o seu negócio. Você trabalha para telecom, esse é o seu negócio. Você trabalha para a área financeira, esse é o seu negócio. E deve ser o negócio do advogado também. Então, esse é o mundo do advogado de negócios e é basicamente o que eu faço no dia a dia há 30 anos. O advogado de negócio, ele tem um cunho mais moderno, vamos dizer assim, né? Você acha que hoje o mercado jurídico, ele já tem esse formato ou não? Olha, as pessoas pensam nesse tipo de modernidade? Ainda não. Eu acho que já existem alguns, conheço vários excelentes, mas se você pensar no mercado como um todo, ainda não. A nossa advocacia ainda é muito tradicional. E eu não tenho nada contra a tradição. Estudei aqui na faculdade da USP, do Largo São Francisco, com muita, muita honra, muita alegria. Mas você precisa se adaptar a tempos novos, né? Então, aquelas caixinhas, como eu chamo, tradicionais do direito, só o direito civil, só o direito trabalhista, só o direito societário, só o direito dos contratos, eu acho que é uma visão antiga. E dentro do direito empresarial, como eu disse, que é talvez uma categoria mais ampla, hoje a gente tem o que a gente chama de advocacia corporativa, que já é aquela um pouco mais focada na empresa. E aí eu acho que a gente começa a conversar um pouquinho sobre o que eu queria propor hoje para a gente falar. Os advogados de negócios têm 2 grandes parceiros, na minha opinião. Um é o próprio empresário, o executivo, o dono da empresa, aquele que toma a decisão. Esse eu acho que é o principal parceiro de negócios do advogado de negócio e vice-versa, né? Mas muitas empresas hoje têm departamentos jurídicos. E esse binômio de jurídico interno e jurídico externo, hoje a gente chama de advocacia corporativa. E eu venho usando uma metáfora, até por ter sido esportista há muitos anos, eu gosto muito do jogo de vôlei, porque eu vejo o presidente de uma empresa, o dono de uma empresa, o conselho de uma empresa, dependendo da estrutura dela, tendo um time jurídico à sua disposição, que tem pessoas do seu jurídico interno, se ela tiver jurídico interno, e sempre terá pessoas de um escritório de advocacia ou mais de um escritório de advocacia. Naquilo que tem a ver com o negócio, com a advocacia corporativa mesmo, com o segmento da empresa, ela precisa ter a metáfora do jogo de vôlei, como eu chamo. Você não tem propriamente no vôlei os 6 titulares e os 6 do banco. O tempo inteiro o técnico fica trocando esses profissionais, esses jogadores, dependendo da melhor jogada. E assim que eu vejo que deve atuar a advocacia corporativa. Os advogados internos
perfeitos no segmento, entendendo tudo do negócio dele, especialista na empresa que ele trabalha, como eu digo, e os advogados de negócio, parceiros deles, de escritório, eu, por exemplo, tenho a honra de ser de vários, a gente tem que estar o tempo inteiro pensando no segmento, justamente para o momento de crise. Tem gente que fala, poxa, mas olha essa crise e tal, e eu sempre lembro, até a gente falou antes da entrevista, pode ser duro ouvir isso, mas quando tem gente chorando, alguém está vendendo lenço. E isso tem que ser, na minha opinião, um trabalho do advogado de negócios também. Se a minha empresa, seja ela cliente ou aquela para qual eu trabalho internamente, está num momento de dificuldade, e hoje quase todo mundo está, o que, que eu posso fazer para ajudar? Eu tenho que ir além daquela coisa de ficar chorando em casa. Ah, que eu vou fazer? Uma visão muito simplista que eu combato, vai falar, ah, a gente tem que cortar gastos, tem que demitir gente, tem que parar tudo. Não é bem assim. Gasto a gente tem que controlar sempre, eu acho. Você não vai jogar dinheiro fora. Se algum momento teve isso, não existe mais. Tem que controlar sempre. Pessoas ineficientes também. Pessoas que não estão aptas para as funções dela também têm que ser cortadas. Mas isso não é estratégia. Você chegar e falar, o que você faz no momento de crise? Eu corto pessoas, corto o investimento, reduzo o budget. Isso, para mim, não precisa ser um grande estrategista, não precisa ser uma grande pessoa de negócio e muito menos um grande advogado corporativo de negócio para falar isso. O que você vai fazer além disso? Então, realmente, eu vou me aproveitar do que eu chamo também de mapa de risco. O bom empresário, o dono da empresa, o bom executivo e até o bom diretor jurídico, para não dizer os excelentes, na minha opinião, trabalho, na verdade, com gestão de risco. Basicamente, é o que eu faço. O empresário preparado não tem medo de risco. Ele não tem medo de ter dificuldades. Porque onde não tem risco, não tem dinheiro. Onde não tem risco, não tem oportunidade de negócio. Não dá para ele se desenvolver. O que normalmente o empresário não gosta é de surpresa. Então, você precisa se antecipar a cenários. E a mesma coisa acontece na crise. Quanto mais eu conhecer o meu segmento, quanto mais eu conseguir ver a crise, não só pelo lado negativo, mas como oportunidade, eu talvez consiga ver a crise como uma coisa desafiadora. Crise é um desafio, ele tem que me motivar. O que o meu segmento pode fazer de diferente? O que a minha empresa pode fazer de diferente? Será que não tem procedimentos e processos que a gente está fazendo que são caros demais? Eu posso ajudar o negócio a pensar, a fazer de uma outra forma? Será que não é hora de talvez eu verticalizar alguma coisa, horizontalizar alguma coisa? Talvez eu mexer a minha estrutura de distribuição ou desenvolvimento de produtos? Aquele produto que talvez não tivesse maduro para vender o ano passado, talvez esteja agora. Antecipação de questões, por exemplo, aquele processo vai dar problema lá na frente, eu vou ter um desembolso grande lá na frente. Muitas empresas, a despeito da crise, têm dinheiro hoje, até porque algumas vieram capitalizadas nos últimos anos. Então, será que não é momento de comprar alguém? Será que não é momento de antecipar acordos? Será que aqueles processos que eu sei que eu vou perder, que por algum momento eu não tinha dinheiro, eu não tinha tempo, eu não tinha foco, não era a minha estratégia de acabar com eles no momento de eu acabar? Tem exemplos muito interessantes que eu gosto muito, que estão acontecendo aqui. Por exemplo, há pouco tempo eu estive conversando com colegas de uma empresa da área médica, digamos assim, do Paraná, um grande amigo diretor jurídico lá, o Fernando. Eles fizeram, e ainda era antes desse pico de crise agora, eles fizeram uma varredura de tudo que a empresa faz. E descobriram, por exemplo, que eles estavam enquadrados numa determinada classificação fiscal que pagavam o imposto o dobro do que eles realmente deveriam pagar. E eles foram argumentar com a Receita e conseguiram o enquadramento que eles queriam. Então, só ali já abriu uma redução de despesa, de custo do produto deles, fantástica. E eles puderam fazer, inclusive, um mix. Reduzir o custo para eles, aumentando a margem, e dividir um pedaço disso com o mercado consumidor, fazendo com que, além de ganhar mais dinheiro, vendesse mais. Isso foi o jurídico que descobriu. Então, você tem uma gama de coisas, e eu conclamo os advogados de negócios e os empresários para que a gente faça uma grande parceria e vamos pensar negócios. Eu tenho muito orgulho de ser advogado, tenho muito respeito pelos advogados, mas talvez em alguns momentos de chacoalhada, a gente tem que tentar olhar o que ninguém está vendo, o que os outros não estão vendo, especializando no negócio, olhando o segmento da empresa que você trabalha, ou o segmento dos seus clientes, olhando o que eu posso fazer mais, o que eu posso fazer melhor. Indo além do tradicional cortar custo, porque isso não é uma grande estratégia, isso é sempre. Entendi. Então, na sua visão, crise é oportunidade.
Precisa ser, precisa ser. Não apenas oportunidade, que até o pessoal já fala do ideograma oriental, mas desafio, motivação, né? Até porque existe um pensamento que agora me fugiu de quem seja, mas que eu admiro, se alguém estiver ouvindo e puder até me atualizar aqui, me ajuda, mas que diz que na zona de conforto a gente não cria. Na zona de conforto você tende a fazer mais do mesmo. Então, justamente no momento de uma chacoalhada, é hora da gente mostrar que é criativo, mostrar que é inovador. Vamos pensar no próprio Brasil, né? Quem é que vai dizer que é fácil fazer negócio no Brasil? Nosso ambiente de negócios é dos mais difíceis do mundo. Carga tributária, questão trabalhista, questão regulatória, mentalidade cartorial, as questões do nosso judiciário e assim por diante, sem falar de crise. A gente começou falando da econômica, mas olha quantas outras crises a gente tem, crise política, crise de cambial e assim por diante. Então, a gente tem um potencial além dos outros países, pelo menos da maioria deles, que a gente está acostumado com crise. Eu já vivi várias, você já viveu várias. Talvez quem está assistindo a gente, se já tiver aí alguns anos de estrada, já viveu várias. E que a gente faz com essa crise, né? Esse é um dos diferenciais do brasileiro, e eu conclamo os advogados de negócios brasileiros a sermos também muito criativos. Mas a gente precisa fazer uma parceria. O escritório tem que ser parceiro do departamento jurídico e vice-versa. E esses dois juntos, quando é o caso, ou pelo menos um deles se estiver trabalhando sozinho, tem que ser parceiro do homem de negócio, da pessoa de negócio, do executivo, do dono da empresa, e que também precisa permitir que o advogado seja chamado, né? É muito comum que em épocas de crise a empresa chame apenas o pessoal do financeiro. Uhum. Eu entendo, porque está faltando dinheiro, eu chamo quem cuida do meu dinheiro. Mas chama o advogado de negócio também. Se você não tem internamente, convida alguém, parceiro, alguém que possa ser indicado a você, fala, me ajuda a pensar. Tem jeito, sempre tem jeito. Você negocia, você renegocia, você vê quais são os produtos e segmentos que estão dando mais problema, mais dificuldade. O advogado bem preparado, que tem essa visão de negócios, ele mais ou menos já sabe, olha, essas são as linhas de produtos ou de serviços que têm mais margem, ou que tem mais oportunidade, ou tem uma mudança legislativa que vai me ajudar ou vai me atrapalhar. Se antecipa, olha isso, faz uma lista, chama o pessoal de negócio para conversar e fala, deixa eu te ajudar, o que você tem de ideias para esse ano? Vamos tentar ajudar para que a gente já consiga fazer a coisa mais redondinha. Quase todo mundo tem aquele projeto que estava engavetado, vamos olhar de novo, vamos ver o que dá para fazer melhor. Então, crise é oportunidade, crise é desafio, crise é motivação. E tem que sair da zona de conforto. Quando a gente leva uma chacoalhada da vida, a gente, às vezes, chega mais longe. Entendi. Renato de Santos está parabenizando pelo programa. Obrigado, e perguntando o seguinte, se esse discurso que a gente está fazendo hoje serve para advogado do escritório pequeno? Serve para todo mundo. Serve para todo mundo, até porque o conceito de pequeno e grande é muito relativo. Se você pensar as grandes empresas hoje no mundo, os grandes escritórios, isso vale para quase todos os segmentos, são aquelas que ganham mais dinheiro. Não tem a ver propriamente com o tamanho. Muitas vezes escritórios grandes podem ter mais pessoas, podem até ter mais processos, mais clientes, mas não necessariamente ganham mais dinheiro. Então, isso é uma coisa, o tamanho é meio relativo, na minha opinião. Mas eu entendi a pergunta, Renato. É, claro que sim. Se você trabalha num escritório um pouco menor, você talvez tenha clientes menores também, que vão precisar do seu apoio do mesmo jeito. Com todo respeito a qualquer tipo de negócio, não é só... Agora, recentemente, tinha uma discussão aí, qual vai ser a maior empresa do mundo, se era a Apple ou o Google. É, se a gente trabalhasse só com essas duas empresas, não tinha trabalho para os outros escritórios. Então, você tem aí uma série de segmentos. Você vai ter, eu não sei se a tua vocação por estar em Santos está ligada propriamente a direito marítimo, mas tem muita coisa que passa aí pelo porto, né? E Santos é uma cidade importante. Então, você tem aí loja, supermercado, padaria, posto de gasolina, empresas talvez ligadas a petróleo, dependendo do teu nicho, do teu segmento, não sei se você trabalha em todas as áreas ou tem áreas específicas do direito, mas certamente, se você tem essa cabeça, e acho que eu também posso te, além de agradecer, te parabenizar, Renato, se você está assistindo esse programa, se você já pensou no que você pode fazer, já andou alguns passos, dá uma olhada com carinho nos seus clientes ou naqueles que você considera que você pode chegar com uma proposta diferente
E tenta mostrar, fala, olha, eu posso ir além da advocacia tradicional. Tenho muito orgulho de ser advogado, como eu já disse, mas a gente tem 1 milhão de advogados, pelo menos, né? Uhum. Aqueles registrados ali na OAB, a gente está chegando no 1 milhão. E todo mundo tem que ser criativo, tem que fazer de uma outra forma. Eu posso sim ajudar, eu posso... Isso passa, da sua postura, passa pela sua postura, pela sua mentalidade. Eu costumo dizer, passa pelo que você estuda e pelo que você lê. Normalmente, se a gente tiver empresários ouvindo também, eu até peço que me contradigam se eu tiver errado, assim eu aprendo. Mas, normalmente, uma empresa vai procurar um advogado porque ele é um ótimo advogado, porque tem uma boa cultura jurídica, tem um bom conhecimento, talvez já tenha um certo nome no mercado, aquele que é considerado bom no que faz. Isso é um grande diferencial, normalmente, na hora de você começar a trabalhar para uma empresa logo no começo do relacionamento. Mas, para você ser considerado realmente o parceiro de negócio, o advogado da empresa, que ele tem uma relação duradoura, você tem que ir além. Você tem que conhecer o negócio do seu cliente, você tem que entender o negócio do seu cliente, tem que ajudá-lo muito além do jurídico puro. O jurídico puro hoje é muito básico. A gente precisa ir além. Então, Renato, se você tiver ideias, vai em frente, vai atrás, tem espaço sim, deve ter parceiros seus que possam ajudar, deve ter empresas, clientes suas que vão gostar dessa sua postura, deve ter negócios próximos a você que você possa ajudar. E se precisar também, eu estou aqui para te ajudar com mais ideias. Legal. Bom, você comentou sobre o advogado com esse formato. E a gente comentou também que a maioria da advocacia hoje ainda é um pouquinho conservadora e tal. O que esse cara conservador precisa mudar no seu perfil para se encaixar nesse novo formato? Olha, eu acho que a gente precisa se identificar. Para você trabalhar, eu quero crer que toda profissão precisa de paixão. Eu sou advogado porque eu adoro a minha profissão, e eu sou advogado empresarial porque eu adoro empresas, e de negócio porque eu adoro negócios. Então, se você faz o que gosta, você precisa ser apaixonado por isso, mas também você precisa ver se você tem um perfil adequado, tem uma postura adequada, tem um conhecimento adequado para fazer a diferença, não só para que o seu cliente goste do que você está fazendo, goste da relação com você, como para que você se diferencie positivamente da sua concorrência, dos seus parceiros de mercado. Para isso, eu acho que a gente tem que entender muito bem como pensa o empresário cliente, como pensa a empresa que ou já é minha cliente ou eu quero que seja minha cliente, como que ela se relaciona com a vida dela, qual é o grau de formalidade dela, qual é o grau de estresse dela e assim por diante. Você tem empresas de tudo que é tamanho, tudo que é segmento, tudo que é tipo. Eu, por exemplo, tomei a liberdade, e quem me conhece há mais tempo ou já me viu em outras entrevistas, o Leonardo dificilmente usa terno. Por quê? Porque eu acho que a maioria das empresas com as quais eu trabalho tem um pouco essa cabeça, essa visão, de ser um pouco mais flexível, um pouco mais rápida, um pouco mais informal. O mundo hoje é muito rápido, tudo conectado, não tem muito tempo para formalismos quando ele não é fundamental. Tem horas que é muito importante você ser formal. Tem solenidades que você tem que respeitar. Se o teu interlocutor é mais formal, você tem que estar adequadamente trajado, usar outro tipo de vocabulário. Se você vai num foro mais formal, por exemplo, o judiciário é mais formal, algumas entidades de classe são mais formais, alguns clientes são mais formais, você tem que se adaptar. Então, vai além da formação jurídica pura. Eu acho que você tem que gostar do que faz, vai buscar, por exemplo, formação. Muita gente me pergunta, depois de uma certa fase na carreira, o que eu acho que pode estudar. Depende da área que você está trabalhando, depende da tua idade, depende do que você planeja. Mas, normalmente, depois de alguns anos aí de estrada, de horas de voo, você mais ou menos já escolheu a sua área de atuação, o seu segmento, o seu lugar no mercado, principalmente se o teu jogo estiver dando certo, né? Então, nessa hora, eu acho que talvez, sem tirar o olho das atualizações jurídicas, porque a gente vive num país que a legislação muda toda hora, a jurisprudência muda toda hora, você tem que o tempo todo estar atualizado, mas estude também negócios, estude também segmentos, estude tendências.
Estude aquilo que você pode fazer além do jurídico puro, como eu digo, e se adapte. Se você trabalha para gente muito formal, tem que ser formal. Se você trabalha para gente mais informal, seja mais informal também. Adeque normalmente a sua linguagem, a sua vestimenta, o seu estilo, o seu apetite a risco, por exemplo. O advogado tradicional talvez leve um tempo para entender, como eu já disse agora há pouco, o empresário não tem medo de risco. O empresário não gosta de surpresa, ele se prepara para aquilo. Né? Você vai ter uma notícia ruim, normalmente, se tem um advogado de negócios bom, é difícil que seja uma surpresa do nada. Você pode ter aquela notícia que você, poxa, não queria que acontecesse isso, mas eu sabia que podia ter acontecido, eu já tenho um plano para isso, eu já tenho uma estratégia, eu já tenho uma proposta. Então, você precisa pensar mais como um empresário também. Sem deixar o direito, sem deixar a advocacia, sem deixar de ser advogado, chamo de novo os colegas. Vamos ser advogados de negócios, advogados corporativos também, como muita gente chama, porque aí a gente vai falar para o empresário um pouco mais de igual para igual. Tem gente que reclama, poxa, na minha empresa eu não consigo isso. Para fazer uma análise mais profunda, a gente precisa de mais informação e mais tempo. Mas o que me ocorre no começo da conversa quando alguém fala isso? Não consigo ajudar minha empresa, não consigo fazer isso, não consigo fazer o que você está falando. Ou você não está preparado, né? Ou você não está conseguindo gerar confiança no pessoal de negócio de que você pode realmente ajudar, ou você talvez esteja na empresa errada. Né? Então, tem várias aí alternativas, mas eu quero crer que nós vamos chegar, isso só começou, Alexandre, tem muito a melhorar, num momento que o pessoal de negócios, os donos das empresas, os presidentes, os diretores, aqueles que realmente montam as estratégias, vão querer a participação dos advogados. Eu costumo dizer que muita gente ainda brinca que advogado é meio que um mal necessário, um custo que eu não queria ter. Isso é uma visão antiga, uma visão que eu diria que é errada, porque isso pode ser investimento. Eu brinco com o pessoal do marketing. É barato fazer propaganda no Brasil? É barato você ter uma inserção no horário livre? É barato você estar na revista de maior circulação? É barato você estar com uma campanha na rua nas principais cidades, no mobiliário urbano, por exemplo? Claro que não é. Mas eles conseguem fazer com que o empresário veja uma relação um pouco mais direta entre o trabalho deles, a ajuda deles e aquilo que custa, mas é investimento. Então, um dos meus sonhos é que os advogados sejam chamados para reuniões de negócio. Graças a Deus eu tenho sido chamado e por isso que costumo falar para os colegas, quem gosta disso, é apaixonado por isso, vem que tem espaço, tem mais gente, mas a gente precisa conseguir um pouco de... Em outros programas a gente já falou sobre o curso da graduação em Direito no Brasil, né? Ele precisa ser atualizado, a gente precisa ter advogados adequados para o século XXI. A gente tem aí, todo ano, todo semestre, talvez, uma quantidade tremenda de jovens que vêm com muito gás, vêm muito mais antenados, para usar uma expressão deles, muito mais rápidos. E talvez a gente possa compensar um pouquinho a tradição jurídica, o nosso respeito às leis, respeito à ética. Isso, espero que a gente nunca flexibilize isso. Mas a gente tem que se atualizar, tem que ser rápido, né? Então, tem espaço para a gente crescer bastante. Isso que você comentou, esse formato novo, essa cabeça nova, serve tanto para o advogado que tem o seu escritório ou para o advogado também que trabalha dentro do departamento jurídico de uma empresa? Para os dois. Por isso até que eu usei a metáfora do jogo de vôlei. A gente tem que trabalhar junto e preparado para os desafios dos negócios, com a nossa formação jurídica, com a nossa experiência jurídica, com a nossa visão de risco jurídico adaptado ao risco empresarial, porque, de novo, o advogado muito tradicional ou pouco experiente, geralmente ele tem medo do risco. Opa, cuidado que ali tem risco, etc. Eu procuro falar em gestão de risco. O advogado corporativo ou de negócios, interno e externo, na minha opinião, não deve ter medo do risco. Ele tem que ter tanto conhecimento de negócio, do segmento, do cenário e da questão jurídica, para que ele conheça os riscos, consiga antecipar cenários, consiga ajudar o empresário a fazer aquilo que ele quer com o menor risco possível, o mais preparado possível, e já se prepara, já antecipa para aquilo que vai ter para frente. De novo, qual é a receita para o título que a gente escolheu hoje, né? Como é que os advogados de negócio ajudam as empresas em períodos de crise? Não entre em pânico. Minha sugestão, começa a procurar o que dá para fazer melhor. Onde é que dá para
perder menos dinheiro? Onde é que está para ganhar mais dinheiro? O que, que o mercado está se movimentando? Olhar, por exemplo, concorrentes seus que talvez estejam deixando oportunidades na mesa. Talvez concorrentes que não estejam tendo a mesma habilidade, estejam sofrendo mais. Você pode, dentro da ética, conseguir mais mercado, você pode fazer parcerias. Tem áreas que estão sendo descontinuadas, você pode ir lá olhar. Pode ter alternativas jurídicas que estão sendo criadas, você tem que olhar. Talvez revendo produtos, revendo segmento, revendo serviços. Eu conclamo os advogados a olhar o que, que dá para fazer, e sempre dá para fazer. Sempre dá para fazer. A gente precisa combinar o jogo com os empresários, mas o azeitamento da relação da advocacia corporativa, interno e externo, tem que ser total. Eu costumo dizer que nada melhor para mim do que um grande gerente ou diretor jurídico que conheça de negócio, que conheça de direito, mas que conheça do segmento. Ele me ajuda muito e eu consigo ajudar mais. Muitas vezes, o advogado não ajuda a empresa porque a empresa não deixa. Isso acontece, infelizmente. Mas muitas vezes porque ele tem um certo medo. Muitas vezes ele fala, ah, isso aqui não é comigo, isso aqui é com o pessoal comercial, isso aqui é com o pessoal técnico. Eu convidaria esses colegas a olharem isso com um pouco mais de carinho e de calma. Porque realmente existirão questões que são realmente técnicas, que são realmente financeiras, que são realmente de outra alçada. Mas, na maioria das vezes, não. Na maioria das vezes, quando aquela questão do advogado que apõe o carimbo, que o pessoal chama de bate-carimbo, isso é muito pouco. Se for isso, não vale a pena você ter um jurídico nem interno nem externo para olhar, se é só para aprovar, se é só para cumprir tabela. Eu acho que o empresário vai gastar ou usar ou investir o dinheiro muito melhor, e o tempo também, se ele chegar para um grupo de pessoas que vá realmente entender aquele contrato, entender como é que é a melhor maneira, como é que é mais barato, como é que é mais eficiente, como é que você fecha brechas, como é que você oferece mais serviços ou produtos para quem estiver comprando ou para o seu parceiro. Muitas vezes a gente aumentando o bolo, sobra mais para todo mundo, né? E o advogado de negócios tem que ter, na minha opinião, esse perfil, essa mentalidade. É muito uma questão de atitude, Alexandre. A gente está aqui cunhando uma expressão relativamente nova, pode ser que nem todo mundo esteja acostumado, mas é uma questão de atitude. Você chegar numa entrevista como essa e falar o que você tem que fazer no momento de crise, e o que eu estou falando é, olhe com mais calma, olhe com mais profundidade para o seu negócio, veja onde você pode ajudar, arregaça as mangas. Você trabalha no segmento que for, vai ajudar as outras áreas. Eles talvez precisem de gente. Se você talvez está vendo que tem uma área que vai dar problema, vai lá, oferece ajuda. Se a pessoa for aberta para isso, espero que os empresários brasileiros sejam cada vez mais abertos, a gente pode fazer muita coisa juntos, mas crise é oportunidade, crise é desafio, crise é motivador, e essa chacoalhada que tira a gente da zona do conforto, como eu já falei, pode ser boa para todo mundo. Legal. Leonardo, infelizmente nosso tempo está acabando aí. Queria que você fizesse as suas despedidas do pessoal, já deixando as últimas dicas aí para todo mundo. Tá bom. Olha, eu agradeço a você pela nossa parceria, já por mais esse convite. Agradeço a quem está assistindo pelas perguntas, por ter se interessado por esse assunto. Me coloco totalmente à disposição para ajudar da maneira que for. Me procura aí no e-mail, nas redes sociais, nas redes de busca, talvez através do próprio programa. Eu estou à disposição de quem eu puder ajudar. Talvez alguém já tenha assistido palestras minhas, cursos meus, lido artigos ou livros meus, e já sabe mais ou menos como eu penso. Mas nós vivemos, Alexandre, sem fugir do tema, um momento de crise econômica e política muito graves, muito sérios. Mas a gente tem que levantar a cabeça e falar, o Brasil precisa de mim, na minha área que é empresarial, as empresas precisam de mim, o que eu posso fazer, o que eu posso ajudar. E não é chorando em casa que a gente vai vencer essa crise. Muita gente se fala, o governo atrapalha, atrapalha mesmo. Atrapalha mesmo, mas a gente tem que continuar. Mesmo assim, vamos lá, o que dá para fazer? Faz um ajuste aqui, outro ali, vamos tentar ajudar. Às vezes tem um cobertor meio curto, mas a gente tem que cobrir todo mundo. Então, a minha palavra é sempre de otimismo, é sempre de apostar no Brasil, apostar na empresa brasileira, mesmo que multinacional, mas que está aqui investindo nos advogados de negócios. A gente tem muito para ajudar. E o Conversa Legal é um grande foro para a gente debater com mais calma numa outra oportunidade. Com certeza haverão novas oportunidades. Um prazer. Leonardo, agradeço a sua presença aqui.
Mais uma vez aí um posicionamento brilhante do Dr. Leonardo, que com certeza vai voltar aqui no próximo semestre para falar mais um pouquinho. Vai ser uma honra. Gente, obrigado pela sua presença no Conversa Legal. Eu sei que tem muita gente que acompanha aí semanalmente, então agradeço essa continuidade de nos assistir, tá bom? Toda quarta-feira um programa Conversa Legal novo com novos temas, voltado sempre aí ao mundo jurídico. Tá bom? Até a próxima quarta-feira. Um grande abraço a todos.